Olá meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos falar um pouco sobre as ovelhas e também ouvirem o seu som. Já nos ajude a crescer o canal, se inscrevendo, deixando aquele like e também comente os nossos vídeos. Muito obrigado! Vamos então falar um pouco sobre as ovelhas. As ovelhas são um tipo de animais mamíferos quadrúpedes de 4 patas e herbívoros. As espécies de ovelhas são domesticadas e pode ser encontrada em várias partes das regiões. Também tem as espécies selvagens, que vivem apenas em locais restritos. As ovelhas têm seu corpo todo coberto com uma pelagem macia e robusta. Também as ovelhas são um animal de uma inteligência muito grande e são animais calmos. São animais que vivem bastante. Sua expectativa de vida por volta de 20 anos. Isso são as ovelhas domésticas. As ovelhas, elas são criadas pela sua carne, lã, e também pode reproduzir o leite para fazer o queijo. As ovelhas podem também se chamar de carneiros. Os machos adultos são chamados de bode. E as fêmeas novas são chamadas de borregas. São uns animais muito dóceis, animais que vivem em grandes grupos e também tem vários tipos de espécies e são criadas muitos em cativeiro, nas fazendas, sítio e alguns lugares dos países e do mundo.